E aí, pessoal, sejam bem-vindos a Persona 5 Royal. No episódio passado, nós terminamos ele bem perto de descobrir mais informações sobre o líder da máfia. E nesse episódio, nós com certeza iremos descobrir mais coisas, pois iremos sair na rua. Mas agora o que realmente temos que nos preocupar é com o prazo de 13 dias até a mudança de coração de um cara que nós nem sabemos o nome, então... É hora de tomarmos medidas drásticas. Vocês sabem pra onde nós vamos. Para o Big Bang Burger! Eu preciso comer, pois não tem como investigar nada de barriga vazia. Nós vamos... Não, eu não quero isso. Eu quero o desafio, doce donzela moça. Eu quero esse desafio. Obrigado. Eu vou simplesmente acelerar tudo, porque... Você já sabe que eu não vou vencer. Eu sei que eu não vou vencer. Tudo que eu quero é ganhar um pouco de guts. E eu acho que eu vou upar agora nesse nível. Ou nessa tentativa. Por favor, diz que sim! Ok! Isso já nos garantiu uma coisinha extra pra fazer nesse episódio, pessoal. Uma coisa que eu já devia ter feito há muito tempo. Mas... Eu estive enrolando. Eu não consegui guts na hora que eu precisava. Mas agora eu tenho. E aí? Tá até uma abafada aqui nessa bolsa. Agora para as notícias de trem. As notícias de hoje são... Um grupo lidando com drogas em Shibuya. Será mesmo uma organização por trás das extorsões? Junto disso, também tem os golpes que tem dado recentemente. Eles podem ser a fonte de tudo. Restaurantes pegando fogo. O funcionário do restaurante Haneruya foi preso por botar fogo no local. Embora ele admita sua culpa, ele disse que não sabia o que estava fazendo. Essa indústria está ficando cada vez mais estranha. Ah, é? Tem uma coisa estranha acontecendo com os serviços de comida recentemente, não é? Um empregado cozinhando pelado, o outro botando fogo, com todas as distorções e golpes. Esse mundo tá uma loucura. E me fala, cara, do nada tá tudo de restaurante ficando louco. Esquisito. Eu ouvi a Nijima falando com o diretor sobre alguma coisa da máfia. O que era tudo aquilo? Eu soube que a irmã dela estava envolvida na investigação. Talvez ela só esteja tentando se bancar a detetive também. Oh, você tá brincando? Eu não suporto uma presidência do conselho estudantil sem foco. Ok, we're all here. There sure are a lot of high schoolers during the day. They must be targeting them somehow. Finding the specifics may be difficult. With such a crowd, the odds are against us. Right, we're gonna grab them by the tail. You should head over to Central Street, like we planned yesterday. Sweet, let's get going. Let me know if you find any shady people. Let's go. Just as we planned, we might end up running into the mafia. Be ready for anything. Ok, nós meio que estávamos prontos para isso e parece que não só a gente. A senhora presidente também estava. Você vai investigar com seus amigos? Eu espero que consiga alguma coisa. Eu estarei contando com você. Ela tá nos seguindo. Ah, não pode ser. Eu espero que não, porque, meu Deus, vou te contar. E quanto a vocês, policiais? Mais uma vez, nenhuma denúncia. Tem um monte de pessoas aqui sendo vítimas, mas nada acontecendo. Aparentemente eles desaparecem quando querem. Não só isso, mas eles também se misturam com os outros adolescentes. Para de reclamar. Se não conseguimos nenhuma informação, as pessoas vão achar que a polícia é inútil. A mídia já está pensando nisso. E os nossos superiores também não estão fazendo nada. Isso é mal para a nossa moral. Bom, quando adolescentes resolverem o caso por vocês, a sua moral vai se sentir pior ainda. E... Olá! Hey, aren't you interested in all the hottest brand names? We're having a special sale just over there. How about you go take a peek? We ordered way too much, so I have a ton left over. My boss will kill me if I go back to him with all these extras. Look, I'll sell them to you for cheap. What do you say? What should we do? It depends on the price, wouldn't you say? Hey, what about you?
These are unforgettable deals. Well, that's disappointing. Come back if you change your mind. Come on, the shop's right around here. How about you come take a look? Seems like some kind of sale. You probably shouldn't bother. Eu não sei não, Ona. Eu achei isso suspeito, mas se não tiver nada a ver com o que eles querem, então tudo bem. Que se dane. Que é, moleque? Você não vê um cara como eu com muita frequência? Senhor mendigo, você é da máfia, por acaso? Por que você tá falando disso? Por causa das coisas perigosas que estão acontecendo? Eu não sei de nada. Eu não estou aqui há muito tempo. Pergunta pra outra pessoa. Não se faça de bobo comigo, senhor mendigo. Eu tô confuso. Você tá me confundindo com alguém? Eu tenho um amigo por aqui. Às vezes ele tá aqui no beco, ou sei lá, ele não tá aqui hoje. Ele deve estar perto da estação. Vai lá ver se ele tá lá e ver se ele sabe de alguma coisa. Talvez outra pessoa saiba. Aparentemente ele tá perto da estação de trem, então devemos ir lá dar uma olhada. Eu já sei de quem ele tá falando, vamos lá. Daquele mendigo que fica lá parado dando conselho quando você fala com ele. E meu Deus, esses americanos são ossos pra caramba, viu? Oh! A senhora presidente tá aqui. Eu passei por ela no caminho da estação. Ela está de olho em nós. Talvez... eu acho que ela só pode estar curiosa sobre tudo. Bem, vamos só ignorá-la e continuar com nossas coisas. Mais importante, como que vocês estão aí? Nada até agora. Eu vou tentar perguntar pra alguém na estação subterrânea. Então eu vou dar uma olhada na linha Inogami. Eu acho que... tem uma linha subterrânea lá também. Eu estarei reunindo informações no shopping subterrâneo. Contamos com você, Jack. Everyone's really going about this seriously. They're definitely worthy of being phantom thieves. We can't fall behind either. Let's look for that homeless man. Ok. Então... Ai, Makoto, eu não tenho tempo pra você. Eu tô numa investigação muito importante aqui, porque alguém me chantageou. Ah, pera! Foi você! Legal, vamos lá. Ele deve estar aqui? É, exatamente onde ele fica. E aí, cara? Qual é desse olhar estranho? Se você tiver alguma coisa pra dizer, apenas diga. Eu quero um emprego. Um emprego? Você não quer um emprego comum, não é? Uma dica. Não pegue isso. Eles vão tirar todo o dinheiro de você com extorsões. Aonde os meus amigos foram vítimas desse esquema? É uma máfia do mal, eu já te aviso. Ah, como você os conheceu? Eles vão aparecer eventualmente pra você se continuar andando por aqui agora. Mas, só pra você saber, é melhor você evitar. Eu vou te dizer como você diferencia eles. Eles são estranhos, eles usam códigos como palavras, sabe? Esse é o jeito como eles se comunicam com os outros. Enfim, tome cuidado com o que você ouvir por aí. Eles vão tentar chamar você durante o dia mesmo. Eles não têm medo de nada do que acontece agora. Então, como estão? Descobriram alguma coisa? Acabamos de nos falar, hein? Talvez um pouco. Ah, então você conseguiu alguma coisa? Como esperado de você, Jack. Por que não falamos as informações que nós temos até agora? Legal, eu começo. Supostamente tem um cara perto do acesso na estação que tá falando sobre drogas fortes. Eu não tô considerando ele muito, mas eu vou lá checar. Enquanto a mim, eu ouvi alguém falando sobre um trabalho que paga muito bem na estação. Aparentemente, eles estão atrás de garotas, então eu vou ver o que que é. Quanto a mim, eu soube de algumas pessoas que estavam falando coisas estranhas no beco próximo ao fliperama. Alguma coisa quanto a gelo e vegetais. E também sobre nevar amanhã. We should do what we can to help them out. I have no idea which of these leads are real. Try going to the most suspicious sounding place. Nevar amanhã, não é? Eu acho que sei o que isso significa. Quer dizer que vocês precisam dar like nesse vídeo e compartilhar com um amigo. Ou então amanhã não vai nevar em Persona. E todo mundo vai ficar triste se não tiver neve aqui, não é? Vocês não querem isso. Oi, Anne.
Como é que tá? Ah, foi mal, Jack, não tem nada aqui. Olha, alguém tá perguntando sobre fazer um vídeo e tal perto do trem, mas eu acho que é só pra modelos. De qualquer forma, eu não encontrei ninguém por aqui. Tenta ver se o Ryuji ou o Yusuke conseguiram. Pode deixar, eu sei que conseguiu, hein? Só falei com você por educação mesmo. Olha, Yusuke? Tá tudo bem? Eu só estava querendo ir ao fliperama. Mas eu vou ir embora agora. Ah, o fliperama, hã? Você é um estudante, não é? É melhor você não estar atrás de encrenca. Tem todo tipo de atividade suspeita acontecendo naqueles fliperamas. Como assim? O fliperama não é nada mais do que um lugar para ir para jogar jogos. Exatamente, what? Eu não gosto dos jogos, eu me sinto boomer com eles. Enfim, acho que ele diz sobre um beco próximo ao fliperama, então... Só pode ser esse lugar aqui. Mas mais esquisito, o que que esse casal aqui tá fazendo? É um casal? Não é? É um cara assediando a garota? Descubra no próximo episódio, mas enquanto isso, nesse episódio nós vamos ver o que tem aqui no beco. Good to hear. Hey, you two got some time? I have a great job for you. It's real easy. Guess you could call it a delivery job. It seems we didn't have to look very hard in the end. You're high schoolers, yeah? Don't you want something more than just your allowances? Hmm. By delivery, do you mean that of suspicious materials? Huh. You're a funny girl. So, you won't answer me. Then I was right. Eh? What's up with you anyways? Why are you asking all these questions, huh? Oh. It was all a joke. Why would I get worked up over some dumb kids? Anyways, I can't hang. See ya. If you don't want to deal with us, we could always go see your boss ourselves. You really gonna say that knowing who he is? No way I believe that. Well, I'm out of here. You guys are annoying me. I'm pretty sure he's part of the mafia we're looking for. I think we should get some proof before we do that. I tried to trick him into saying something, but he dodged all the traps I was laying down. By the way, thanks for standing up for me. I'm going to go now. That boss seems tricky. And it looks like he taught his subordinates well, too. No wonder the police are having trouble catching him. Anyway, you have some serious guts. You didn't back down at all against that hooligan. Though we still didn't end up with any new information. Let's stop here for today. Então, vocês querem se encontrar? Ah, eu acho que agora não é uma boa hora. É, eu acho que não. Oh, eita, caramba! Nós perguntamos pra um montão de gente, então... Podemos estar sendo seguidos agora. Só para garantir, deveríamos evitar chamar a atenção. Então, vamos tentar não fazer nada que atraia mais olhares. O sol irá se pôr logo. Vamos embora e terminamos isso por hoje. Podemos continuar falando sobre isso amanhã. Por que a gente não se encontra no karaokê amanhã? Nós podemos conversar com mais privacidade, sabe? E é barato e perto da escola. Ah, essa deve ser a Hustle Water. Cara, é Muscle Water. Pera, eu falei errado? Alô? É Happy Hour. Músculos e hora e parece que é muito nojento. Enfim, eu vejo vocês amanhã no karaokê então. Ok. It's an unknown number. Hello, this is Nijima. Makoto Nijima. Thanks for earlier. I dug it up. I realize I'm apologizing after the fact, but... It just didn't feel right keeping it from you, so that's all. Bye.
Talking to a woman? I heard her voice. Speaking of, some girl called looking for you around noon. Said she's the class president. Said she's got something that belongs to you. She seemed to know you, so I gave her your number. She must have looked up LeBlanc's address trying to contact you. That Nijima sure is thorough. Then again, she called you just to apologize. It's a bit weird, but maybe she's not so bad after all. Eu tenho certeza que ela tem os motivos dela. Digo, ela tá sob pressão demais já com... Oh! Que se dane a pressão da Makoto! Vamos fazer palavras cruzadas dessa vez! Finalmente, quanto tempo... Já faz um tempo. O nome que se dá para um artista... É... Além, sabe? Um artista... Um artista que tá além de todo o patamar. Eu não sei. Um pintor russo. Não faço ideia. Calma. É isso. Não acredito. É isso. Era mestre. Um artista que está acima de tudo. Mais conhecido como a frase... O mestre das artes também é reservado para artistas com habilidades incríveis e técnicas para poder aumentar a sua influência e sei lá o que. Um dos seus mais mestres proliféricos em pintura, Pablo Picasso, também era um dos que tem o nome maior nome na história da arte, com 103 letras de todo... Hã? Pera, o Pablo Picasso tinha 103 letras no nome dele? What? Eu não sei o nome inteiro dele, eu não sei porque que eu precisaria saber disso, mas isso é surpreendente. Ok, como eu estava dizendo, pobre Makoto. Mas quem liga pra ela quando você tem Guts? Porque agora nós podemos pedir o serviço de empregadas, finalmente, da Kawakami. Então, antes disso, na real, eu deveria ir pra Velvet Room pra poder pegar um Persona, eu já volto. Ah, you're back. É, eu tô, você não falou, mas eu tô. Enfim. Eu provavelmente não iria precisar desse Persona, tá? Pro primeiro nível com a Kawakami, não faz muita diferença, mas... O Confidence dela é muito, muito difícil. Você vai passar bastante tempo com ela, mesmo acertando todas as perguntas. Você não vai avançar direto, você vai ter que passar um bom tempo com a Beck. E... Ah, espera! É você. Bem, serão 5 mil ienes se você quiser que eu vá aí. Então... Você quer? Assim, gastar 5 mil ien assim, de graça é foda, né? Mas tudo bem, não é de graça, mas... Muito bem. Eu estou indo imediatamente. So, this is your room, huh? How do I put this? Never mind. So, what kind of kid are you? The way you opposed Mr. Kamoshida, I'd say that you're earnest and have a strong sense of justice. That being said, you called a maid service and requested me? I see. Oh, that's right. You have a criminal record. Okay, then how about this? I'll let you skip class a few times. It's tough not having any place where you belong, isn't it? However, I reserve the right to change my mind if your grades drop. And in exchange, you won't tell anyone that I'm moonlighting as a maid. Sound good? Then it's a deal. To think you pulled off so many crimes while attending school. I can't believe you managed that by yourself. There had to be someone at the school helping you. What do you have to say to that? I am thou. Thou art I. Thou hast acquired a new vow. It shall become
come the wings of rebellion that breaketh thy chains of captivity. With the birth of the Temperance persona, I have obtained the winds of blessing that shall lead to freedom and new power. All right. What am I doing here with one of my students? Well, I guess I should get going. Oh, please request me if you need any help with your housework, okay? Well, I mean, we know each other's secret, and it would really put my mind at ease. Besides, I'm considered over the hill for this type of job, so I don't get requested that often. I'll show my appreciation by making it easy for you to ditch class. Just think about it, okay? Master! Tá legal, mestre? Isso é tudo por hoje. Infelizmente, eu acho. Elas, você não faz ideia de quão estressante é esse trabalho. Ouça, prometo que você não vai falar a ninguém na escola sobre isso, tá legal? É, pelo nosso bem. Sem falar disso pra ninguém sobre o meu serviço de empregadas, entendeu? Esse será o nosso segredinho. Apenas a Beck e o seu mestre, ok? Pode manter esse segredo. Pelo amor de Deus, para com isso, mulher! Eu vou ter que dizer que sim, senão eu perco ponto. Ai, meu Deus, mestre. Muito obrigada. Eu não gosto disso. Eu vou manter a promessa também. É claro que você vai. Bem, eu vou pra casa agora. Ai, não esqueça de estudar para suas provas, ok? Será uma perda de tempo se você ficar de brincadeira por aí. Bom, até mais. Mas seria uma perda de tempo gastar 5 mil ien com você também. Disso você não fala, né? So, we meet again. But my, what murky weather we're having. Speaking of murky, there haven't been any new developments in the Phantom Thief incidents. If they go so far as using calling cards to get attention, I doubt Madarame's case will be the last. What kind of target will they choose next? What do you think? The Phantom Thieves only target criminals, huh? Is that really true? Supposing it is, there are plenty of villains in the world. How do they choose who to go after? Oh, sorry. I'm getting lost in my own head. I have to stay on top of any Phantom Thieves activity due to what I said on the air. If you hear any rumors at school, I hope you can let me know. Get anything? God, they suck. And we're going nowhere with this. Hey, can't we ask Miss President to change it up? You mean change our target? We just gotta show our justice to satisfy her, right? There are tons of shitty adults in this world. It's not like it matters who we're going after. She says this is for the students, but I bet it's just so she can go brag about it on college apps. But that mafia is stealing money from kids. We can't just accept that. It doesn't matter who the target came from anymore. An's right. We want to give courage to the weak. Isn't this the perfect target to accomplish that goal? They really have no talent. Never thought it'd be this noisy if you weren't singing. Anyways, I'm sure we'll show to catch you up if we pull this off. That's exactly why we should do it.
It all comes down to intel in the end. If we don't start finding tips on that front, we'll never get any further than this. There has to be someone who has what we need. That's right! What about that journalist? You mean the woman who was staking out Madarame's house? Oh, yeah! I completely forgot about her! Didn't she give you her card? This is for a rather major publication. Think we can trust her? There's no other way. Okay, let's contact her. Oh, yes. Thank you. He says our time's up. Should we extend it? Happy hour's over, yeah? Eh, come on. Let's just go. How wasteful. Anyways, I guess we just gotta wait for that journalist to email us back. Let us know ASAP when she responds. Got it? Ei. Eu tenho vindo pra casa muito tarde ultimamente. Espero que não esteja metendo seu nariz onde não é chamado. O chefe já tá suspeito da gente. Mas é mais como se nós estivéssemos sendo obrigados a meter nosso nariz. É. Não vou mentir, agora a gente tem que esperar o Raya falar com a gente. Caramba. Bom, eu acho que eu posso esperar isso enquanto eu recebo uma bela massagem da Beck. Olá, mestre, sou eu, a Beck. Eu vim oferecer meus serviços de conforto pra você. Eu preciso te perguntar, você quer me pedir? Pedir? Isso é estranho, enfim. É 5 mil yen, como sempre. É baratinho, você tem esse dinheiro. Tá bom, Beck, tá bom. Eu aceito. Eu disse que eu tô super atrasado no confidence dela, então... Vamos logo com isso. Anda! Mestre, tô trazendo pra cá! Tá legal, estou indo. Eu vou deixar o seu quarto branquinho. Eu não gosto de fazer voz pra ela, é estranho. Ai, meu Deus, eu amo limpar esse lugar. Digo, é tão sofisticado e... Me dá uma sensação de dever cumprido quando tá tudo limpo, de tão sujo que é. Se for por você, mestre, eu vou fazer tudo muito bem feito. Mas... Não dá uma dor no coração ver uma empregada tão fofa como eu, toda sujinha? Claro, Kawakami, como você preferir. Ah, mestre! Até mesmo no seu quarto, sendo tão bagunçado, seu coração é muito limpo. Só quero ponto. Eu vou começar a limpeza, então. Lá, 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 lá. Man, é só isso, não é? Eu tento deixar ele um pouquinho bagunçada pra manter aquele clima de porão, sabe? E agora que a limpeza acabou? Oh! Eu estou exausto. Tô vendo. Eu não posso pedir por hora extra durante o meu serviço na escola, então... Eu meio que tenho que conciliar com esse serviço aqui de empregada. Em alguns dos meus dias de folga, eu tenho que preparar um monte de provas e corrigir dever de casa. E hoje eu tive que limpar banheiras, andar com cachorros até aqui. Eu não tenho tempo pra descansar. Ai, falando em animais, esse quarto tá fedendo a gata. Eu alimento um monte deles lá em casa. Eu estou surpresa que você me pediu. Eu não achei que você fosse fazer isso. Você não está esperando nada estranho vindo de mim, não é? É claro que não! Jamais, Kawakami! Desde que você entenda isso. Eu sei que eu sou uma empregada, estou vestindo a roupa e tal, mas... Eu ainda sou a sua professora. Então, não tenho nenhuma ideia engraçada, entendeu? Além disso, eu tento não me envolver com os meus alunos, então... TENTO NÃO ME ENVOLVER COM OS MEUS ALUNOS, ENTÃO... Ah, eu
preciso de um cochilo. Desculpa, me dê só 5 minutos. Talvez 10. E antes que você percebesse, o seu tempo acabou. Muito obrigada! Aí, você sabe algum emprego de meio período que pague bem? Eu assumo que você receba bastante, já que você tem dinheiro para pedir esses serviços. Então, se você souber um... Você tá precisando de dinheiro, Kawakami? Bem, é para a minha irmãzinha. Ela está doente, então... Eu preciso de dinheiro para pagar os medicamentos caros dela. Alô? Sim, eu fiz a transferência... Não é o suficiente? Mas foi o mesmo da semana passada? Eu... Não. Sim, eu entendo. Ok. Até mais. Foi o número errado. Ei, desculpa perguntar isso pra você assim do nada, mas... Você por acaso... Teria 100 mil ienes para emprestar? What? Espera. Deixa pra lá. Dever aos meus alunos deve ser a pior coisa do mundo. Ei, você pode ter muito dinheiro agora, mas tente cuidar bem dele, sabe? Você não deveria gastar com serviços assim. Bom, não sei o que responder aqui. Eu vou só dizer que eu pedi por ela e eu só quero ajudar ela, eu acho. Eu preciso do dinheiro, então. Eu agradeço por isso. Porém, você é o meu aluno. E as coisas ficariam bem estranhas se a gente se envolvesse, então. Eu acho que é complicado. Bom, eu te avisei. O resto é por sua própria responsabilidade. Você já é um aluno do ensino médio, afinal. Eu consigo sentir a confiança da Kawakami. Passando por dentro das minhas correntes sanguíneas. E agora estamos no rank 2 dela. Maravilha. Ai, ainda tem mais 3 lugares para ir. Bem, eu vejo você depois, mestre. Ok. E a Kawakami se foi. Esquisito demais isso, cara. Ai, meu Deus, é ela, não é? Poder limpar mais pra você. Tudo bem, mestre? Ai, meu Deus, por favor, para com essa cara. Você tá tentando me vender alguma coisa? É óbvio que ela tá. O quê? Não! Eu só queria ouvir a sua voz de novo, mestre. Não, você está entendendo tudo errado. Eu ainda preciso concluir as minhas cotas nessa semana. Desculpa, isso faz parte do emprego. Tá legal, isso tá me deixando louca. Eu vou apenas desligar a ligação e vou parar com essas vendas e... Ah, droga! A minha gerente tá chegando! Bem, eu espero que você peça de novo. Tchau, tchau! Ai, meu Deus. Makoto? Eu recebi uma ligação dessa escola hoje. Eles perguntaram se você teve alguma mudança no seu estilo de vida ultimamente. Hã? Eu controlei a situação, mas... Há alguma coisa acontecendo na escola. Não é nada. Me desculpa te preocupar. Hey. Você teve ido tarde para casa ultimamente. Eu duvido que esteja fazendo algo assim, mas... Tente evitar andar por Shibuya durante tão tarde à noite. Eu ouvi histórias de garotas da sua idade que estão jogando suas vidas fora por lá. Sendo envolvidas em casos de ameaças e trabalhos sexuais. É, eu soube dos rumores também. As pessoas estão comentando lá na escola.
Alguns não são só rumores. Eu conheço alguns casos. Bem, você não deveria se preocupar com isso. Apenas concentre-se nos seus estudos. Inacreditáveis! E aí? Aquela repórter já veio falar com você? Nós mandamos um e-mail para ela no outro dia. Por que a pressa? Eu sei lá. Eu tenho ido atrás de informação, mas eu não encontro nada. E nós só temos mais 2 semanas faltando, cara. É claro que eu tô com pressa. Para ser mais preciso, são apenas 10 dias. Ai, meu Deus. Nós não vamos ter muito tempo nem sequer ela responder a nossa mensagem agora, cara. Parece que a batalha vai ter que ser rápida dessa vez. É, eu acho que sim. Temos também que considerar que ela pode nem sequer responder. Isso seria um problema. Ei, não... Não... Zica isso. Eu só estou discutindo as possibilidades. Você não tá nem um pouco nervoso com isso? Nervosismo não vai nos ajudar numa hora como essa. Ele tem razão. Se essa fosse a solução, então... Eu já estaria entrando em pânico. Uau, ele fala como se fosse um filósofo. eu acho que ele só é um idiota. Ei, deixa o Yusuke em paz. Ele só tá sendo ele mesmo. Nijima-senpai, aren't you going to help me? You said you would keep it a secret, but rumors have started getting out. Wait, you didn't leak that information, did you? Calm down. They're still targeting you? Even that delinquent found out. He might try and threaten me too. Why is this happening to me? I can't afford to keep paying. I found some clues regarding your incident. I just need you to wait a bit longer. You're really gonna help? Everyone thinks you're just doing it for a letter of recommendation. That is not true. My goal here is to protect the students of this school. Please, please hurry. Well, then. Agora só nos resta esperar pela mensagem. Vamos preparar o nosso plano enquanto isso. Eu acho que alguém já pensou nisso antes da gente. Desculpe incomodá-los enquanto esperam pela informação do jornalista. Porém, vocês se lembram daquele tópico falando sobre os grupos de bandidos em Shibuya? Parece que quem postou sobre seu irmão é, na verdade, uma estudante da minha escola. E depois de insistir um pouco, eu consegui alguns detalhes para nós. Oh, é mesmo? Eu estava perguntando quanto a isso. Quanto ao quê? Isso não parecia nada com a tal máfia que nós estávamos indo atrás. De fato. E agora eu pude ter certeza do nome do seu irmão. É Kazuya Makigama. Cara, que loucura que alguém na sua escola acabou se envolvendo com isso. Mas bom trabalho, Yusuke. Mandou bem. E você até encontrou o nome da pessoa que estávamos atrás. Isso é surpreendente. Tudo que temos que fazer agora é puni-lo no Mementos. Esse bandido de meia tigela não chega aos pés da máfia que nós estamos atrás, né não? Nós vamos mostrar pra eles o que são os verdadeiros Phantom Thieves. Parece que é uma decisão unânime, então. É. Podemos ir mais a fundo e discutir os detalhes no esconderijo. Nós temos o nosso alvo, finalmente. Agora só temos que lidar com a máfia também e... Tem que ser tudo bem na hora certa. Ai, meu Deus. Enfim, vamos nos encontrar no esconderijo. Tá legal. Eu acho que agora... Tá bom. A gente tá muito perto de... Ei, não devia avisar os olhos pra ir no Mementos, não. Eu acho que estamos muito perto de finalmente começar o Palace, mas... Só faltam 10 dias. O tempo tá se esgotando. Eu não sei se eu vou ter tempo de finalizar ele tão rápido. Então... É, a coisa não vai ser tão... What? Qual o seu problema, velho?
Eu acho que tá escrito alguma coisa como... alguma... ou um ser dos céus ou coisa do tipo. Enfim, eu não entendo muito kanji. Eu vejo vocês no próximo episódio de Persona 5, pessoal. Muito obrigado aos membros Phantom Thief, Gaspiner, Panapop, Lobinho Taquinha, Jordana Garcia, Kono Renda, Gyu, Rena Mamiya, Kaguya Sonokara e o Joker Akira. Muito obrigado, vocês são incríveis. E é isso. Até o próximo episódio, onde finalmente iremos descobrir o chefe da máfia. Ou não. Até mais. Tchau.